E aí, beleza? Eu tô bem. Mas escuta, tenho que te mostrar uma coisa. Vem ver, tá ali na mesa. Reconhece ele? Sim, o nome dele é Victor Coste. Ele é um agente das antigas. Eu acho que ele tá aqui com a CIA. Bom, se ele for uma fonte, talvez ele ajude a gente. Pelo que eu fiquei sabendo, ele tá em algum lugar perto dos canais. É uma boa começar a procurar por lá. Vou passar lá e tentar descobrir alguma coisa. Vai ser bastante útil. Que bom que eu pude ajudar, mesmo estando ferrado assim. Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Já tô aqui com o Soldado Cordeiro para poder a gente começar a fazer aqui o episódio 2 de Ghost Recon Breakpoint. No modo imersivo agora, né? Totalmente stealth, sem HUD. Forma que vocês estão acostumados a ver por aqui, jogando de uma forma bem tática, né? No modo realista. Bora ver como é que fica isso, beleza? Tô no hack aqui já, Cordeiro? Ok. Tem dois inimigos à frente. A gente pode inclusive já começar por aqui, né? Um outro inimigo escondido aqui. Logo ao lado, à esquerda. Tem um visual. Um patrulheiro. Uma patrulha dupla, um pouco mais à frente. Tem um atirador naquela instalação à direita ali. Tô acompanhando com o drone. Beleza, então. Vamos começar aqui pela entrada. Positivo, tô avançando. Ali à frente tem dois inimigos. Tem visual? Tá na mira, tá na mira. Eu pego da direita, você pega da esquerda. Da esquerda é um operador de rádio. Ok. 3, 2, vai. Alvo batido. Ok. Beleza. Avançando. Lisa, tem um inimigo avançando para sua posição, cuidado. Ok. Beleza, eu vou movimentar, vou pegar ele por trás. Fica de olho aí. Tô na cobertura, pode avançar. Beleza, tô com ele aqui. Só remover o corpo aqui, porque, sei lá, tem aquela patrulha dupla ali. Fica de olho. Tô em posição. Beleza, tô avançando. Tô na cobertura, pode avançar. Tá ok, hein? Patrulha tá voltando.
Tem um inimigo aqui à nossa frente, 12 horas. Tem visual dele? Tá na mira, tá na mira. Beleza. Queima. Boa. Olha a patrulha isolada. Vamos pegar. Positivo, eu tô avançando. Tá com o da direita na mira? Eu vou pegar o outro. Tô. 3, 2, vai. Beleza. Vamos atrás do atirador. Beleza, tô avançando. Tem um atirador na parte de cima e tem um patrulheiro na parte de baixo. Tem um visual. Tem visual do atirador? Positivo. Beleza, se tiver visual pode abater. Alvo batido. Boa. Eu vou pegar o patrulheiro aqui. Tô na cobertura, pode avançar. Alguma coisa aí? Beleza. É um infiltrador. Peguei ele aqui. Beleza. Inimigo neutralizado. Vambora. Beleza, tô avançando. Tô no hack. Olha, o caminho aqui aparentemente tá limpo. Qual é o seu plano? Tem o visual do nosso alvo aqui, hein? Victor. Isso aí não tá deixando. Tá nessa plataforma aqui, nesse guindaste. Tem alguns inimigos no canteiro de obras aqui. Tô acompanhando com o drone. Eu acho que eles não vão causar problema pra gente, não. A menos que eles saiam dali, né? Tô em posição. Beleza, vamos avançando. Cuidado aí, tem dois inimigos avançando, hein? Ok, tô aqui. Tem um na minha posição e tem um outro lá do outro lado. Pega esse aqui próximo a mim. Ok. Boa, vou pegar o outro patrulheiro ali. Merda! Acertaram! Batido. Tô indo lá na posição do Victor. Positivo. Fica de olho nos inimigos do canteiro de obras. Por acaso acontecer alguma coisa, né? O que tá fazendo aqui? Tá trabalhando pra Sentinel? Nem tenta me enrolar. Eu conheço você muito bem. Oh, e o que é que você acha que sabe? Sei que não tá aqui só pra ajudar a Sentinel. Então o que veio fazer aqui? Também tô aqui pra ajudar um velho amigo. Acredito que vocês dois já se conheçam. Da Bolívia. Como assim? Olha só, acho que é melhor você falar com o nosso amigo. Só tô aqui pra ajudar. Ele pode te falar os detalhes importantes. Não dá pra falar com ninguém fora de Aurua, mas funciona na ilha. Vai colocar vocês dois em contato e dizer a última localização dele. Valeu pelas informações. Agora anda. Essa operação toda vai pro ralo se virem a gente junto. Beleza, então. Vamos rastrear o Sam Fisher aqui agora, né? O helicóptero tá ali na estrada. Vamos até lá. Ok.
Você conhece a região aqui? Positivo. Vamos lá até a casa, fica aqui próximo. Eu sei onde fica. Beleza. Beleza, fica longe aqui não. Aí, dá pra ver ali, ó. Logo ali, bem próximo. Pode descer em qualquer lugar aqui. Positivo. Cuidado aí que tem um comboio, hein? Um comboio aí embaixo. Beleza. Boa, soldado. Bora. Beleza, tô avançando. Beleza, eu vou iniciar o hack aqui. Ok. Tem um inimigo isolado aqui embaixo, logo à nossa frente, 12 horas. Positivo. Tem um outro inimigo isolado ali, uma sentinela. Tem mais inimigos, na verdade, né? Mas eles devem estar lá dentro. Você tem visual desse inimigo que está aqui embaixo? Positivo. Tem um inimigo aqui, logo à frente da residência. Se tiver visual, pode abater. Boa. Beleza. Pode tomar a posição. Eu vou invadir. Tô em posição. Preciso só que você elimine esse inimigo que tá... Cadê ele? Tá aqui. Esse inimigo que tá isolado aqui. Derruba ele. Positivo. Boa. Beleza. Vou invadir. Positivo, tô avançando. Olha lá, tem um visual de um inimigo. Tem um outro inimigo ali dentro. Dois inimigos à frente. Fui. Beleza, inimigos abatidos. Ok, tô aqui. A área tá limpa. Positivo. Beleza, coletei uma nova pista aqui. Vamos pro helicóptero que eu vou dar uma olhada melhor nisso. Ok.
Beleza, vamos lá. Ok, vou dar uma olhada aqui. Sam estava espionando uma estação de abastecimento da Marinha. Está faltando um passe de soldado da Sentinel. Sam deve ter roubado. Passe dá acesso a um bunker dessa base. Sam já deve estar lá. É, provavelmente. E aqui? Positivo. Pronto, pronto. Beleza. Pode descer em qualquer local aí. Matchwood. É bom te ver de novo. Eu já fui Matchwood, mas isso foi há muito tempo. Agora sou Deep Blue. Entendido, Deep Blue. Eu não sei o que está fazendo em Auroa, mas eu vou te ajudar. Sua ajuda é sempre bem-vinda. Diz o que você está achando dessa ilha asquerosa. É parecida com a Bolívia, só que muito pior. Amém. Beleza, então. Vamos lá. Deixa eu ver. Tem uma patrulha na entrada. Dois inimigos à frente. Tô acompanhando com o drone. Tem alguns inimigos nas ruínas aqui no meio. Positivo. Beleza. A gente pode ir pelo galpão. Beleza, tô avançando. Tem alguns inimigos aqui. A gente pode começar por aqui. E aí a gente avança em direção ao miolo ali, que tem alguns inimigos. Vai, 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 vai. Beleza, vai com calma aí. Olha, tem inimigo à frente aqui. Pelo jeito, os chefões não acham que a gente dá conta do recado. Trouxeram a Paladin 9 pra ajudar. Alvo batido. Boa. Tem um outro inimigo ali. Batido. Fica de olho aí que podem ter mais aqui, hein? Positivo. Beleza, eu vou dar uma conferida aqui na posição dos inimigos que ficam no meio. O caminho até lá tá limpo, aparentemente. E tem dois inimigos ali. Vamos lá. Tô na cobertura, pode avançar. Vai, vai. Avançando. Putz, vai com calma. Vai com calma aí. Eles estão patrulhando a área.
Você tem visual deles aí? Positivo, tem um visual. Você acredita que beleza. Olha, tem um logo à frente aqui, tem outro voltando. E tem um na interseção ali. Entre um cômodo e outro. Tô pronto, capitão. Vamos lá. Peguei. Inimigo abatido. Boa, boa. Você tem a posição do outro inimigo? Não, não tenho visual. Então vai com calma aí, a gente tem que identificar a posição dele. Beleza, tá aqui. Batido. Vamos avançar pra pegar a patrulha. E aí a gente já vai direto pro Sam Fisher. Então isso aqui vai dar uma merda. Inimigos na mira, capitão. Quanta besteira. Tem ninguém aqui. Olha, eu tô morrendo de dor de cabeça. Só, sei lá. Eu tô com o da esquerda na mira. 3, 2, vai. Boa. Beleza, vamos lá. Você ainda consegue se virar, soldado. Que bom que não amoleceu depois da Bolívia. E você também. Qual é o plano? Me protege aí. Eu tenho que extrair uns dados. E aí? O que trouxe o poderoso Sam Fisher à Uroa? Eu tô atrás de alguém chamado Estrategista. Ele tá ligado a vários sequestros pelo mundo todo. Todos especialistas militares. Não sabemos o que ele tá armando, mas sabemos que ele tá aqui nessa ilha. Se eu conseguir levar ele até o Congresso, isso deve bastar para que autorize uma invasão de Uroa. E aí mandam a cavalaria. Tá. Até lá estaremos por conta própria. Dá uma olhada nisso. Midas. Casca grossa, hein? Você sobrevive a qualquer coisa. Mas a gente vai morrer se ficar aqui. A Sentinel vai saber que alguém acessou esse computador e vão investigar. Beleza, beleza. Ó, tem inimigos na área aqui, hein? Contato, contato! Vigiem seus setores! Ok, a gente tá se preparando. Merda! Contato, atenção! Fica de olho em mim. Área limpa. Boa, boa. Sobe na torre. Eu vou tirar a gente daqui. Beleza, vamos lá. Escoltar ele. De olho aí, se eu tiver com um lançador de granadas, já sabe. Só mudar de posição e mandar a granada neles. Ok.
beleza. Tá tocando terror aí. Apareceu nenhum aqui ainda. Descobriu alguma coisa sobre o Midas? O estrategista tá com ele. Tá usando ele num projeto especial. Como o Midas se envolveu nesse projeto? Não tá claro. Eu só sei que o estrategista tá trabalhando em algum tipo de novo enxame de drones. Olha, a única coisa que me importa é trazer o Midas de volta. Boa. Eu entendo. Eu faria o mesmo se fosse um dos meus homens. É, tá limpo. Boa. É, aparentemente a área tá limpa, hein? Vambora. O estrategista tá metido no quê? Por que ele quer o Midas? Eu bem que queria saber, mas você pode apostar que estão torturando ele. Temos que fazer aquele escroto pagar. Com juros. Calma aí, ele vai pagar. Mas antes de qualquer coisa, eu preciso dele vivo e fora da ilha para que ele encare o governo. Como você vai fazer isso? Minha equipe tentou entrar de helicóptero e eles nos derrubaram com drones. Nada entra ou sai daqui. Eu tenho um avião me esperando, pronto para entrar aqui. Eu vou descobrir um jeito de passar pelos drones. Todo cadeado tem a chave certa. O estrategista pegou o Midas, mas eu não consigo derrotar ele sozinho. Me ajuda a pegar ele e eu prometo que ele vai nos levar ao seu cara. Parceria, né? Beleza. Funcionou bem na Bolívia. Ótimo. Eu sei onde conseguir novas informações. A gente vai ter que ser bem sorrateiro nessa. Então, você vai ter que aprender alguns truques novos. Truques da Echelon. Quando você estiver pronto, venha falar comigo lá no ponto de encontro. Beleza, então. Aí, finalmente reencontramos o Sam Fisher, tá aí. Missão finalizada. Lembrando que essa é só a primeira missão do episódio 2. Nós vamos fazer todas por aqui dessa mesma forma, jogando stealth, sem HUD, no modo imersivo, desse jeito que vocês estão acostumados a ver por aqui, beleza? Valeu, falou e até a próxima.